Bem-vindo! Se você chegou até aqui é porque você encontrou o melhor evento que você poderia participar. Mas antes disso, eu quero te apresentar um pouquinho a história e te contar como surgiu o nosso Laredo. Em 2017, o pastor de jovens da nossa igreja Church City idealizou um culto com o objetivo de reacender e reavivar a nossa geração, o Laredo. Mas não imaginávamos que depois de 7 anos haveriam tantos testemunhos, histórias e expectativas para o melhor evento e um dos mais esperados do ano. Esse ano, nós saímos das 4 paredes com o intuito de levar aquilo que estamos vivendo aqui para outros lugares. Nós fomos para as 3 cidades: Alexandria, Nerópolis e Uberlândia. Nessas cidades, nós vivemos coisas extraordinárias na presença de Deus. Nós vemos curas, liberação de perdão, restauração, salvação, e aqui a nossa Conferência Laredo 2024 não vai ser diferente. E nesse ano de 2024, nós teremos o nosso evento separado em 3 sessões e com convidados assim, muito especiais, como Daniel Lara Jr., Vinícius Mota, Robert Marques, trazendo palavras de Deus e dos céus para as nossas vidas, e também as bandas super especiais como Laredo Tour, One Sounds e Salva On. Durante as nossas sessões, nós teremos intervalos para que você possa aproveitar o evento de forma geral. Nós teremos nossos estandes para que você possa conhecer um pouco mais da nossa cultura, da igreja. Teremos outras coisas também que vocês vão descobrir no dia. Nós teremos também a Store, onde vão ter peças exclusivas do Lareira, como adesivos, camisetas e outras coisas. Vamos ter a nossa praça de alimentação, que será organizada e preparada para sua melhor comodidade. E você não pode ficar de fora da nossa sala profética, um ambiente totalmente preparado para que você possa receber um pouco mais da parte de Deus. Então, se eu fosse você, eu não perdia por nada, porque vai ser o melhor evento de jovens dessa cidade e dessa igreja. Então é o seguinte, faz a sua inscrição e vem, vai ser incrível. Eu te espero lá.